Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês aqui como é que se encontra a obra do estádio Romeirão, pessoal, aqui em Juazeiro do Norte. E vê que a última vez que eu gravei não tinha ainda essas escadas, né, essas escadarias, como já está toda montada, né. Tem uma rampazinha também para subir em cima. E já está bem adiantada, pessoal, já colocaram até o gramado já, a parte de dentro, né. E vocês veem aqui como é que anda aqui essa estrutura da Arena Romeirão, pessoal. Aqui a obra já está bem adiantada mesmo aqui, ó. Bem próximo de ser inaugurada, né? A gente vai se aproximar e mostrar aqui para vocês como é que se anda aqui essa obra, pessoal. O pessoal segue trabalhando, né? Aqui a todo vapor. E essa obra aqui tá ficando muito bacana, pessoal, aqui, ó. Tem uma rampona aqui, acho que é pro estacionamento, não sei, né? Ou é pro pessoal descer, né? Quando estiver descendo. E aqui já, ó. O pessoal segue trabalhando. Aqui. Acho que na parte da calçada, né? Aqui, ó. Tá muito bacana. Aí tem uma parte do muro aqui, pessoal, que eu vou mostrar. Não sei se foi derrubado já. Mas tá. Aqui é uma lateral, né? Uma lateral deles. Não sei se foi derrubada ainda todo, mas já tem uma parte derrubada lá na frente. Já derrubou bastante, né? Aí já tá aqui com a estrutura, né? Aqui, nessa parte da frente da Arena Romeirão, pessoal. Muito bacana, né? E tá ficando. Já até o governador já está até vendo a possibilidade de trazer um jogo inaugural, né? Que vai acontecer. Estão negociando aí com qual clube vai ter aqui a inauguração do estádio Romeirão, pessoal. Está ficando muito bacana aqui essa estrutura. A gente vai agora mostrar de um ângulo diferente, né? Aqui para vocês. E aqui, ó. A gente vai atravessar aqui a rua para mostrar. Vamos fazer um giro, pessoal. Um giro bem bacana. Do outro lado também. Eu só vou mostrar essa parte da frente, que aqui vai ser a fachada, né? Da frente do estádio. Tem várias pessoas aqui em cima, né? Girando. E segue com muitos trabalhadores aqui a todo vapor. Aqui dentro da obra, pessoal. Na Arena Romeirão. A gente vê, né? Como é que tá aqui o andamento dessa grande obra, pessoal. Desse lindo estádio que vai ser a Arena Romeirão. Pessoal. Vê que é bem grande, né? Aqui. Muito bacana. Tem as pessoas lá em cima trabalhando, né? Então, o paredão aqui dessa obra que vai ser muito bacana aqui. Acho que um jogo aqui nesse estádio. Pessoal. É uma obra do governo do estado, né? Do Ceará. A gente segue mostrando com detalhes pra vocês. Que aqui é do lado da praça, né? A Praça da Bíblia. Aqui. Tem essa linda arena, pessoal. Muito bacana. A gente agora vai pro outro lado pra mostrar em outro ângulo. Então, vamos lá. Estamos aqui, pessoal, em um ângulo diferente, né? Da Arena Romeirão. E a gente vai mostrar para vocês aqui nesse outro ângulo. E tem diversos tratores aqui também trabalhando, né? No adiantamento da obra da Arena Romeirão, pessoal. E aqui segue pegada a obra, a todo vapor, né? Aqui em torno da Arena Romeirão. Muito bacana. E segue aqui. Muito linda. Toda a obra da arena, pessoal. A gente vai mostrando aqui pra vocês como tá, né? Dá pra ver toda a cobertura. Eles estão colocando mais uma cobertura em cima. Tava aqui e do outro lado da rua. Aí estão fazendo tipo um calçadão, né? Calçadão aqui da Arena Romeirão, pessoal. A gente vai ver aqui mostrando pra vocês. Como tá ficando bacana aqui a Arena Romeirão, pessoal. Muito bacana mesmo.
Aí iniciar coloca nessa cobertura, nessa parte de cima, né? Aí vão completar até aqui. Tá ficando muito bacana mesmo. Os caminhões saindo, né? Iniciando a obra. Eles estão ali iniciando também o piso dessa parte aqui, né? A parte do calçadão. E a obra segue a todo vapor aqui, pessoal. Tá muito bacana aqui o andamento dessa grande obra da Arena Romeirão, pessoal. Muito bacana mesmo. A gente agora vai mudar para outro ângulo. Eu vou para aquela parte aqui, ó, nessa lateral, dá para ver todo de frente aqui essa parte da cobertura, pessoal. E vamos seguindo aqui. Estamos aqui, pessoal, nesse outro ângulo, né? Um ângulo bacana que dá pra ver aqui o andamento da obra. Vocês verem, né? Aqui, ó. Toda a estrutura da obra da Arena Romeirão. Tá muito bonito aqui, ó. Os trabalhadores aqui estão fazendo aqui essa parte do calçadão, né? Mostrando aqui toda a cobertura aqui da grande arena, pessoal, dessa Arena Romeirão. Segue aqui, ó, bem movimentada as máquinas aqui, né? Segue a todo vapor. Estão cavando aqui com essa outra parte de cá, né? Tirando um pouquinho de areia, aterrando. Mas aqui vocês acompanham como anda aqui essa grande obra da Arena Romeirão, pessoal. E aqui vai se amplo nesse calçadão. Mas já, como eu falei, já colocaram o gramado. Já estão em fase de acabamento, né? Aí o acabamento também é o que demora também, né? É os detalhes, os mínimos detalhes. Mas tá bem próximo deles, pessoal. Já tá na casa, já passou dos 90%, provavelmente. Aqui. Mas tá muito bonito aqui. Vai ficar incrível, né? Aqui a cobertura, né? Estão colocando, ó. Vou dar o zoom. Essa cobertura aqui, ó, é bacana, né? Deixa eu zoom aqui. Tá ficando show de bola aqui essa obra, pessoal. Então é isso, pessoal. Esse vídeo aqui foi para mostrar para vocês o andamento da obra, né? A gente tá aqui na metade de dezembro de 2021, né? E vocês acompanham aqui. Então, se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no nosso canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, pessoal. Um abraço a todos.